Mr. JC Comunicação apresenta mais um trabalho realizado para a honra e glória do nosso Deus. Nossa oração é que a voz do inimigo se cale e que o Espírito Santo abra o seu coração e o seu entendimento para crescermos na graça e conhecimento do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Pastor Nathanael Rinaldi, é verdade que o Espiritismo é a religião mais antiga do mundo? Em certo sentido, pode-se afirmar que sim. Dizem alguns que a primeira sessão espírita se realizou no Jardim do Éden, tendo a serpente como médium e Eva como a primeira vítima do Espiritismo. Isso podemos ler em Gênesis 3, 1 a 5. Certos estudiosos afirmam que existem duas épocas no desenvolvimento do Espiritismo: o Espiritismo antigo e o Espiritismo moderno. Poderia explicar essas duas épocas do Espiritismo? Sim. A Bíblia é o livro, dentre outros, que nos dá a história do Espiritismo antigo. Começando no Êxodo, segundo livro da Bíblia, lá encontramos que os antigos egípcios foram praticantes desses chamados fenômenos espíritas. Quando os magos foram chamados diante de Faraó para repetirem os milagres operados por Moisés, eles realizaram alguns dos milagres, mas a diferença estava em que eles trabalhavam sob o poder do ocultismo, já diferente de Moisés, que operava pelo poder de Deus na sua vida. Mais tarde, nas portas de Canaã, Deus advertiu o povo de Israel contra os perigos do ocultismo, e dentre as práticas do ocultismo destaca-se a mediunidade, que foi considerada uma prática abominável aos olhos de Deus. Isto está apontado em Deuteronômio 18, versículo 9 a 12. E havia um castigo imposto aos que desobedecessem os mandamentos de Deus. Nós podemos ler, por exemplo, Êxodo 22, 18, Levítico 20, 27, Levítico 20, versículo 6, Isaías 8, 19 e 20, Miqueias 5, 2 e Naum 3 e versículo 4. Qual foi a origem do Espiritismo chamado dos tempos modernos? O Espiritismo moderno teve início com as irmãs Fox. Em 1847, numa localidade dos Estados Unidos, Hydesville, situada nas proximidades de Nova York, duas irmãs, Kate e Margaret, acordaram sobressaltadas com fenômenos de pancadas nas paredes e móveis do seu quarto. Com elas, que eram irmãs, acordaram os demais membros da família Fox, que, intrigados, inutilmente procuraram os autores das pancadas. Mas, pressupondo a origem sobrenatural dos ruídos, o chefe de família, o velho Fox, logo imaginou um alfabeto para se comunicar com entidades invisíveis, baseando-os nas batidas ou pancadas. Tantas pancadas, letra tal. E realmente entrou em contato com os espíritos batedores. Disseram-lhe estes que outra coisa não era senão homens despojados dos seus corpos físicos ou espíritos, e que ali estavam porque as meninas Fox eram médiums capazes de lhes servir de instrumentos ou intermediárias. Essa sistematização ou codificação seria realizada na França alguns anos depois pelo teorizador máximo da doutrina dos espíritos, conhecido como Allan Kardec. As irmãs Fox haviam iniciado o intercâmbio espiritual através de uma telegrafia
feita de pancadas entre elas e os espíritos que ali se manifestavam. Essa é uma informação que nós tiramos dos livros de Allan Kardec, Obras Completas, na segunda edição, Opus Editora, da edição de 1985, na página 27. Fala-se muito em Allan Kardec. O que representa Allan Kardec para o Espiritismo? É um nome ou é apenas um pseudônimo? É um pseudônimo. Foi em Lyon, na França, que no dia 3 de outubro de 1804 nasceu Hippolyte Léon Denisard de Rivelle, aquele que mais tarde devia ilustrar o pseudônimo Allan Kardec. Uma noite, através de um médium, foi-lhe revelado que ele havia existido em outra existência, no tempo dos druidas, nas Gálias, e que seu nome era Allan Kardec. Allan Kardec reuniu todas as informações que tinha sobre o Espiritismo e codificou uma série de leis, publicando no dia 18 de abril de 1857 uma obra com o nome O Livro dos Espíritos. Este livro alcançou tremenda repercussão, esgotando rapidamente a primeira edição. Allan Kardec, ou Hippolyte Léon Denisard Rivelle, faleceu em Paris. E isso se deu no dia 31 de março de 1869, com 65 anos de idade. E segundo se sabe, pelo menos é assim indicado pelos espíritas, ele morreu de uma ruptura de um aneurisma. Depois da morte de Allan Kardec, quem dirigiu os trabalhos espíritas na França? Foi um homem chamado Léon Denis, que é tido como consolidador do Espiritismo. Ele não foi apenas um substituto continuador de Allan Kardec, como geralmente se pensa. Denis tinha uma missão muito importante quanto a do codificador. Ele nasceu em 1º de janeiro de 1846, também na França, e morreu em 12 de outubro de 1927, com a idade de 81 anos incompletos. Poxa, Natanael, como foi que começou o Espiritismo no Brasil? A primeira sessão espírita realizada no Brasil ocorreu em Salvador, na Bahia, no dia 17 de setembro de 1865, sob a direção de Luiz Olímpio Teles de Menezes. E este fundou, no mesmo ano, o primeiro centro espírita com o nome de Grupo Familiar do Espiritismo. Temos também informação de que esse Luiz Olímpio, em julho de 1869, publicou o primeiro jornal espírita com o título O Eco do Além-Túmulo, Monitor do Espiritismo no Brasil. E o primeiro movimento organizado do Espiritismo começou em 2 de agosto de 1873 com a fundação da Sociedade de Estudos Espiríticos, Grupo Confúcio, sob a direção dos doutores Francisco de Siqueira Dias Sobrinho e Antônio da Silva Neto. O Grupo Confúcio tinha como devida: sem caridade não há salvação, sem caridade não há verdadeiro espírito. Pode-se dizer que Chico Xavier foi o médium espírita mais conhecido do Brasil? Sem dúvida que sim. O nome mais conhecido do espiritismo kardecista brasileiro é o do médium Francisco Cândido Xavier, mais conhecido como Chico Xavier. Natural da cidade de Uberaba, no estado de Minas Gerais, onde residia até falecer. Foi muito procurado por pessoas de todas as classes sociais, vindas de todos os lugares do país, que recorriam a seus serviços mediúnicos em busca de ajuda espiritual e também de curas físicas. De acordo com a revista Veja, de 10 de
de 1991, Chico Xavier já incorporou os espíritos de 605 autores falecidos, 328 dos quais eram poetas, entre eles alguns dos mais famosos, tanto de Portugal como do Brasil. Quais seriam as causas de hoje o espiritismo ter crescido tanto no Brasil, a ponto de alguns afirmarem que o Brasil é a nação mais espírita do mundo? São variadas as causas para que o espiritismo, em todas as suas modalidades, progredisse tanto no Brasil, a ponto de nosso país ser considerado o maior país espírita do mundo, como apregou fartamente os seguidores de Allan Kardec. Então, alguma dessas razões é que os espíritas usam de uma técnica de perguntar às pessoas: você é um médium? Você precisa desenvolver-se. São as palavras dos espíritas quando se deparam com pessoas com problemas ligados à insônia, tristeza, perturbação, arrepios e por aí afora, vários sintomas. Logo, a ideia do espírita é que essa pessoa está sob a pressão de espíritos opressores e precisa desenvolver-se, precisa adaptar-se à mediunidade num centro espírita. E lá se vai a pessoa cheia de esperança de ver-se livre dos incômodos inexplicáveis. Envolvendo-se com o espiritismo, vem em seguida o temor de sair, julgando que as consequências sejam fatais. Uma outra razão é a grande saudade dos mortos. Essa saudade é habilmente explorada pelo espiritismo, pois é aberta a possibilidade dessa comunicação com o ente falecido. Eu vou contar aqui um relato que me parece oportuno. No dia 16 de julho de 1933, faleceu. Existe um livro com o título Eu Falei com os Espíritos, da editora Mundo Cristão. E nesse livro, o escritor conta uma experiência dele. Ele diz o seguinte: no dia 16 de julho de 1933, faleceu minha irmã, então com 7 anos de idade, e logo depois uma família das proximidades nos disse que haviam entrado em contato com o espírito da menina falecida e que ela estava ansiosa por falar conosco. A família toda ficou alvoroçada e combinamos na ocasião marcada para a sessão. É com isso deu-se o envolvimento. Certa ocasião foi anunciada no citado centro uma sessão de perguntas e respostas e se orientou que as perguntas deveriam ser de ordem espiritual. Foi dirigida a primeira pergunta ao espírito mentor: se ele cria que Jesus era filho de Deus. Resposta do espírito mentor: é lógico, meu filho, Jesus é filho de Deus, crê apenas como diz a Bíblia. Segunda pergunta: ó tu, grande e infinito espírito, crês que Jesus é o Salvador do mundo? Resposta: meu filho, por que duvidas? Por que não crês? Tem estado conosco? Por que continuas a duvidar? Terceira pergunta: ó espírito, crês que Jesus é o Filho de Deus e que Ele é o Salvador do mundo? Crês que Jesus morreu na cruz e derramou seu sangue para a remissão de pecados? O médium, em profundo transe, foi arremessado de sua cadeira. Foi cair bem no meio da sala de estar e gemia, como se estivesse sentindo profunda dor. Os sons turbulentos sugeriam espíritos num carnaval de confusão. Quantas são as seitas espíritas existentes no Brasil? Eu quero responder que a mais difundida é o espiritismo kardecista, que é chamado pelos próprios espíritas como o espiritismo ortodoxo, que é aquele que segue a linha kardecista e que está ligado à Federação Espírita Brasileira e para quem Allan Kardec é considerado um mestre divino. Esse é o maior grupo dos espíritas no Brasil. O segundo é a Legião da Boa Vontade. O fundador é Alziro Elias Davi Abraão Zarur, e nasceu aos 25 de dezembro de 1914,
de pais sírios, seus pais eram católicos ortodoxos, considerava-se ele a reencarnação de Allan Kardec, como ele próprio declara no livro Jesus, a saga de Alzirus Arur. Esse tipo de espiritismo não crê que Jesus tivesse corpo real e humano. Seguiam eles a linha de pensamento de João Batista Rostein, por isso eles são chamados de rusteneístas. Mais um grupo é este chamado racionalismo cristão, fundado em 1910 por Luiz de Matos. Luiz de Matos nasceu em Portugal. E essa linha de espiritismo é panteísta e fala de Deus como o grande foco, a inteligência universal. Um outro grupo espírita é a Cultura Racional, fundada por Manuel Jacinto Coelho em 1935 no Rio de Janeiro. Mas essa entidade começou a ser divulgada mais a partir de 1970, quando alcançou fama nacional. Também difere do espiritismo kardecista, dado que acredito na metempsicose, que é o retorno do espírito do falecido a seres inferiores. E por fim nós temos aqui a Umbanda, que é uma seita do culto afro-brasileira, que é divulgada mais como folclore do que como religião, embora advogue esta última condição. Formada pelo sincretismo de cultos afro, ameríndio e catolicismo europeu trazido pelos portugueses, declara-se com o objetivo de fazer o bem, tentando anular os males da Quimbanda através de Exus, evoca, diferindo do espiritismo kardecista, os orixás, que são seres elementais da natureza, mas evoca, como os espíritas, os espíritos dos velhos, chamados escravos aqui do Brasil, e também os caboclos, que eram os índios, ou espírito dos índios falecidos. Temos ainda o círculo esotérico da comunhão do pensamento, que também crê na doutrina da reencarnação, Ordem Rosa Cruz, com as suas variadas organizações, e outras entidades religiosas que vieram de fora, como a teosofia, seitas orientais japonesas, como Seiichi Noe, Igreja Messiânica Mundial, Arte Mahikari, Perfect Liberty, e ainda as seitas orientais que vieram do hinduísmo, como o movimento Hare Krishna, meditação transcendental. Essas são as mais importantes entidades espíritas existentes ou trabalhando aqui no Brasil. Como encaram os espíritas a pesquisa que se faz sobre sua religião? Eles admitem ou não? Sem dúvida que admitem. O próprio Allan Kardec chegou a dizer que um direito imprescritível é o direito de exame e de crítica, do qual o espiritismo não tem pretensão de eximir-se, assim como não tem a de satisfazer a todos. Cada um é livre para aceitá-lo ou rejeitá-lo, mas depois de discuti-lo com conhecimento de causa. Então diz ainda Allan Kardec: para saber qual a parte de responsabilidade que cabe ao espiritismo em cada circunstância, há um meio bem simples: inquirir de boa fé, não dos adversários, mas na própria fonte, o que ele aprova e o que condena. E isto é fácil porque ele nada tem de secreto. Seus ensinamentos são divulgados e todos podem examiná-los. É uma citação do livro Obras Póstumas, editora Opus, na página 1127. E é justamente o que nós pretendemos fazer: analisar as doutrinas espíritas à luz das suas próprias publicações e comparando essas declarações que nós encontramos nos livros de Allan Kardec com a Bíblia Sagrada. E assim podemos fazer uma conclusão se o espiritismo realmente é aprovado ou condenado
pela Bíblia Sagrada. Como se definir o que seja a doutrina espírita? Define-se como doutrina espírita o conjunto de princípios básicos codificados por Allan Kardec. Estes princípios estão contidos nas obras fundamentais, que são o Livro dos Espíritos, o que é o Espiritismo, o Livro dos Médiuns, o Evangelho segundo o Espiritismo, o Céu e o Inferno, a Gênese e obras póstumas. Então, para dialogarmos com um espírita, é preciso que façamos citações dos livros escritos por Allan Kardec, que são os livros de autoridade máxima para os espíritas kardecistas. Pastor, e como se pode então definir o que seja um espírita? Um espírita, segundo Allan Kardec, é todo aquele que crê nas manifestações dos espíritos. É uma citação do Livro dos Médiuns, na página 44, na 20ª edição. Com essa definição dada pelo próprio Kardec, embora não agrade aos espíritas kardecistas, não podem eles negar que os chamados culto afro-brasileiros integram tal prática, portanto, podem ser também reconhecidos como espíritas. Embora eles façam uma distinção entre o espírito kardecista como o alto espiritismo e o baixo espiritismo, que são esses grupos que integram os cultos afro-brasileiros. Qual a opinião dos espíritas sobre a Bíblia? Eles reconhecem-na como a palavra de Deus? Não totalmente. Kardec diz o seguinte: a Bíblia contém evidentemente fatos que a razão desenvolvida pela ciência não pode hoje aceitar, e outros que parecem singulares e que repugnam por se ligarem a costumes que não são mais os nossos. A ciência, levando as suas investigações desde as entranhas da terra até as profundezas do céu, demonstrou, portanto, inquestionavelmente os erros da Gênese mosaica, tomada ao pé da letra, e a impossibilidade material de que as coisas se passassem conforme o modo pelo qual estão aí textualmente narradas, quando por essa forma profundo golpe nas crenças seculares. É uma citação do livro A Gênese, na página 911, como citamos Obras Completas, editora Opus. Então Allan Kardec opina ainda mais sobre a Bíblia, afirmando: todos os escritos posteriores, sem excetuar os de São Paulo, são e nem podem deixar de ser apenas comentários ou apreciações, reflexos de opiniões pessoais, muitas vezes contraditórias, que não poderiam, em caso algum, ter autoridade de um relato dos que haviam recebido as instruções diretamente do Mestre. É uma citação do livro Obras Póstumas, na página 1170 da Opus Editora. E temos um escritor mais ligado contra a Bíblia Sagrada, dizendo o seguinte: nem a Bíblia prova coisa nenhuma, nem temos a Bíblia como probante, não rodopia o espiritismo junto à Bíblia, mas a nossa base é o ensino dos espíritos, daí o nome espiritismo. A Bíblia não pode ser razão de peso contra o ensino dos espíritos. Citação do livro A Margem do Espiritismo, nas páginas 214 a 227, o escritor é Carlos Embaçaí. Agora, nós cristãos dizemos com o apóstolo Paulo em 2 Timóteo 3, 16 e 17. Ainda podemos ler 1 Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 13, e 2 Pedro 1, 20 a 21. Pedro recomenda que nós estejamos atentos à palavra de Deus, à Bíblia Sagrada, com uma luz que ilumina, até que venha
o dia da alva, que é a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. De um modo resumido, como poderia ser descrito o credo espírita? Nós dizemos que, resumidamente, o credo espírita é um credo negativista. É totalmente oposto àquilo que os cristãos creem. Vamos dar algum exemplo. Eles negam a ressurreição corporal de Jesus e a ressurreição corporal de toda a humanidade. Para os espíritas, o estado final é apenas de um espírito. Negam os milagres de Jesus. Negam a doutrina da Trindade e, consequentemente, negam a deidade absoluta de Jesus. Negam a personalidade do Espírito Santo, negam a existência dos anjos, negam a existência do diabo como uma personalidade e também dos demônios, negam a existência do céu, negam a existência do inferno, negam o pecado original, negam a unicidade da vida terrestre, negam principalmente a morte expiatória de Jesus. E então, como dissemos, o espiritismo não tem nada a ver com o cristianismo. É verdade que o espiritismo se coloca como a terceira e última revelação de Deus aos homens? Por incrível que pareça, mesmo diante das negações do seu credo, eles ainda arrogam para si essa condição. Dizem: a lei do Antigo Testamento teve em Moisés a sua personificação, a do Novo Testamento a tem no Cristo. O Espiritismo é a terceira revelação da lei de Deus, mas não tem a personificá-la, nenhuma individualidade, porque é fruto do ensino dado não por um homem, mas pelos Espíritos, que são as vozes do céu em todos os pontos da terra, com o concurso de uma legião inumerável de intermediários. É uma citação do livro O Evangelho Segundo o Espiritismo, Obras Completas, Editora Opus, na página 534. Então aí está essa reivindicação de ser a terceira manifestação ou revelação de Deus aos homens. Qual a estratégia espírita para conquistar adeptos para o espiritismo? O próprio Allan Kardec reconhece que, quando necessário, o espiritismo se utiliza de uma linguagem de outras crenças, e principalmente cristãs, com o propósito de ganhar adeptos. Como nós já vimos, tecem elogios à pessoa do Senhor Jesus Cristo, mas dizem que seus ensinos são obscuros, parabólicos, alegóricos, e que se precisa de uma chave para essa interpretação dessas parábolas, e essa chave se encontra no Espiritismo. Então diz Allan Kardec: é preciso que nos façamos entender. Se alguém tem uma convicção bem assentada sobre uma doutrina, ainda que falsa, é necessário que desviemos dessa convicção, porém pouco a pouco. Eis porque nós nos servimos quase sempre de suas palavras e damos a impressão de partilhar de suas ideias, a fim de que ele não se ofusque de súbito e deixe de se instruir conosco. Então veja essa colocação que Kardec faz, chegando aos poucos e procurando dar a impressão de que partilha o espiritismo das ideias daquele grupo oposto, no caso especificamente o espiritismo, para que essa pessoa não deixe de se instruir com eles. É uma atitude que nós dizemos, como diz Mateus 7,15, de o lobo vestido de ovelha, para poder fazer a sua obra de arruinar a obra de Deus. Quais as doutrinas peculiares do Espiritismo? Indicamos
evocação dos mortos, ou mediunidade, reencarnação e karma. Bem, pastor, então o que é a evocação dos mortos ou mediunidade? Kardec ensina que os espíritos podem comunicar-se espontaneamente ou acudir ao nosso chamado, isto é, por evocação. Quando se deseja comunicar com determinado espírito, é de toda necessidade evocá-lo. Então essa é a posição que Kardec dá quanto ao que seja a mediunidade. Qual o ponto essencial quando se fala sobre comunicação dos mortos com os vivos? Allan Kardec perguntou aos espíritos qual é o ponto essencial quando se pratica mediunidade. A resposta que lhe deram foi a seguinte: o ponto essencial, nós temos dito, é sabermos a quem nos dirigimos. É uma citação do Livro dos Espíritos, na página 42, da editora Opus Limitada. Então Kardec explica que o ponto essencial é identificar o espírito que fala por meio do médium. E ele diz então: a identidade constitui uma das grandes dificuldades do espiritismo prático. É impossível com frequência esclarecê-la, especialmente quando são espíritos superiores, antigos em relação à nossa época. Entre aqueles que se manifestam, muitos não têm nome conhecido para nós e, a fim de fixar nossa atenção, podem assumir o de um espírito conhecido que pertence à mesma categoria. Assim, se um espírito se comunica com o nome de São Pedro, por exemplo, não há mais nada que prove que seja exatamente o apóstolo desse nome. Pode ser um espírito do mesmo nível por ele enviado. O que é o Espiritismo, na página 318. Então fica claro que não se pode identificar o espírito que vem nos dar supostas notícias ou instruções de além. É possível identificar os espíritos tidos como protetores? Não. Isso é dito por Kardec. Ele pergunta aos espíritos: os espíritos protetores que tomam nomes conhecidos são sempre realmente os portadores destes nomes? E aí a resposta dos espíritos é: não. Então surge uma pergunta nossa: como fica uma pessoa convidada pelos espíritas e levada pela saudade de um parente falecido, que vai a um centro espírita para ter notícias de alguém, desse parente falecido? Por exemplo, pessoa que perde a sua mãe. E façamos de conta que o médium seja pessoa honesta e digna de toda confiança, e dando crédito de que o médium conseguiu ligação com o espírito da falecida. Quem pode afirmar com segurança que será o espírito da mãe procurada? Então, como fica quando um espírito se diz ser fulano ou beltrano? Talvez seja fulano ou talvez seja beltrano, mas pode também ser um espírito substituto, como admite o próprio Kardec. Ensinam os espíritas que existem muitos espíritos levianos em torno de nós? Sim, eles dizem o seguinte: esses espíritos levianos pululam ao nosso redor e aproveitam todas as ocasiões para se imiscuírem nas comunicações. A verdade é a menor de suas preocupações, eis porque eles sentem um prazer maligno em mistificar aqueles que têm fraqueza e algumas vezes a presunção de acreditar neles sem discussão. É uma citação do Livro dos Médiuns, na página 402. Imagine o que declara então Kardec: que pessoas que acreditam nessas comunicações mediúnicas são fracas e às vezes pensam que estão realmente falando com seres parentes já
falecidos e na verdade não estão. Pastor Natanael, então cabe aqui uma pergunta. Se não podemos identificar os espíritos que falam pelos médiuns, então quem são eles? Ora, antes de responder diretamente a sua pergunta, apreciemos mais um problema levantado por Kardec sobre a identificação dos espíritos. Diz ele: um fato que a observação demonstrou e os próprios espíritos confirmam é o de que os espíritos inferiores, com frequência, usurpam nomes conhecidos e respeitados. Quem pode, assim, garantir que os que dizem ter sido, por exemplo, Sócrates, Júlio César, Carlos Magno, Fenelon, Napoleão, Washington, etc., tenham de fato animado essas personalidades? Tal dúvida existe até entre alguns fervorosos adeptos da doutrina espírita, os quais admitem a intervenção e a manifestação dos espíritos, porém indagam como pode ser comprovada a sua identidade. Essa declaração de Kardec é realmente arrasadora para os espíritas. É uma citação do Livro dos Espíritos, na página 41, Opus Editora Limitada. Pode-se insistir em obter a identificação dos espíritos que falam pelos médiuns? Kardec diz que não. Ele diz o seguinte: insistir para obter detalhes exatos é expor-se às mistificações dos espíritos levianos, que predizem tudo quanto se quer, sem se importarem com a verdade, e que se divertem com os terrores e decepções causadas. Citação do livro A Gênese, na página 1060. Evocar os espíritos dos mortos não deveria ajudar a esclarecer assassinos? Sem dúvida que sim. Então veja um exemplo. Morre uma pessoa e não demora muito o seu espírito está a baixar em qualquer sessão. Se isso fosse verdade, que beleza! Assim acabar-se-iam com quase todos os crimes que comumente se praticam por aí e não se descobre quem foi o assassino. A polícia não consegue descobrir o criminoso. Ora, se os espíritos dos mortos se comunicassem com os vivos, a vítima de um assassínio imediatamente baixaria num centro espírita e não só diria quem foi o criminoso, como também o localizaria. A polícia teria apenas o trabalho de prendê-lo. Aí seria muito mais fácil para a sociedade se isso fosse possível. A evocação de mortos não contradiz a reencarnação? Entendo que sim, e vou dar uma razão. Existe um livro chamado Ilusão Espírita, e ele, o autor, diz o seguinte: a doutrina espírita colide flagrantemente com a teoria das evocações dos mortos. Dizem os espíritas que a alma, após a morte, volta a encarnar-se e que se reencarna sucessivamente até alcançar determinado grau de aperfeiçoamento. Ora, se a alma volta a encarnar-se após a morte, como poderá, assim, reencarnada, comparecer às sessões espíritas e aí cometer as traquinadas que se lhes atribui? Ilusão Espírita, página 32 e 33 da editora Vozes Limitada. Então fica a pergunta: quem é quem? São as almas realmente dos falecidos? Se não são as almas dos falecidos, então nós temos uma outra posição e dizemos que são espíritos demoníacos. E aí surge a pergunta: e por quê? Porque o próprio Kardec admite perigo nas evocações dos espíritos. Bem, então existem perigos na evocação dos mortos? E qual a opinião de médicos sobre os médiuns? São pessoas normais? Admite o codificador do espiritismo haver perigos na evocação, e então se manifesta que não existe assim tanto perigo, e aconselha
os praticantes a não se deixarem levar pelo medo. Então ele admite perigo, mas procura suavizar esse perigo. Diz ele: também há pessoas que veem perigo em toda parte e em tudo aquilo que desconhece. Daí a pressa com que, do fato de terem perdido a razão, alguns dos que se entregaram a esses estudos tiram conclusões desfavoráveis ao espiritismo. Citação do Livro dos Espíritos, na página 43 da Opus Editora. Então alguns, diz ele, perderam a razão pela prática da mediunidade. Agora, quando consultamos a opinião médica sobre os médiuns, vamos encontrar certas declarações espantosas que até nos alarmam. Por exemplo, o Dr. A. Garcia declara: os médiuns são neuróticos de certa classe, histéricos e obsessivos. O Dr. R. Cavalcante: o médium deve ser considerado como uma personalidade anormal, predisposto a enfermidades mentais ou já portador de psicopatias crônicas ou em evolução. Dr. Franco da Rocha: nunca vi um médium que fosse indivíduo normal. É quase sempre um desequilibrado. E mais uma citação do Dr. Juliano Moreira: ainda não tive a aventura de ver um médium que não fosse neuropata. Aí está, então, a declaração de pessoas capacitadas como médicos psiquiatras que se manifestam a respeito da mediunidade. Pesquisador Antanel Rinaldi, como se dá a evocação dos mortos? Eles dizem o seguinte, e aí nos lembramos das palavras de Jesus em Mateus 7, 21 a 23: nem todo que me diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Muitos me dirão naquele dia: Senhor, Senhor, não profetizamos no teu nome, no teu nome não fizemos muitas maravilhas? E Jesus dirá: apartai-vos de mim, não vos conheço. Então, a evocação dos mortos é feita no seguinte estilo: em nome de Deus Todo-Poderoso, peço ao Espírito de tal que se comunique comigo. Ou então: peço a Deus Todo-Poderoso permitir ao Espírito de tal comunicar-se comigo. Não é menos necessário que as primeiras perguntas sejam concebidas de tal forma que a resposta seja simplesmente sim ou não. Como, por exemplo: estás aí? Queres responder-me? Podes me fazer escrever? Citação do Livro dos Médiuns, na página 224, edição de 1987. Então usa-se o nome de Deus, o Deus Todo-Poderoso. E isso dá a impressão de que a prática seja aprovada por Deus, mas além de não ser aprovada biblicamente, também tem consequências desastrosas, conforme a citação de certos médicos com relação aos médiums. E qual é a opinião dos médicos sobre o espiritismo? O Dr. Xavier de Oliveira, em sua obra Espiritismo e Loucura, na página 211, ele fala assim do Livro dos Médiuns: é a cocaína dos debilitados nervosos que se dão à prática do espiritismo. E com um agravante a mais: é barato, está ao alcance de todos e por isso mesmo leva mais gente, muito mais, aos hospícios do que a poeira do diabo, a coca maravilhosa. É o tóxico com que se envenenam todos os dias os débeis mentais
futuros hóspedes dos asilos de insanos. Outro médico, Dr. João Teixeira Alves, dirigiu a diversos médicos de grande nomeadas carta com a seguinte pergunta: baseado nas suas observações, que ideia faz Vossa Senhoria do espiritismo como fator de loucura e outras perturbações nervosas? Tenho visto muitos casos de perturbações nervosas e mentais evidentemente despertadas por sessões espíritas. Produz histeria e epilepsia. Mais uma citação agora do Dr. Franco Rocha: faz explodir e agravar a neurose. Dr. F. Franco é o maior fator produtor de insanos. Dr. H. de Melo é um grande fator de perturbações mentais e nervosas. Dr. A. Austregésilo é uma das causas predisponentes mais comuns de loucura. Dr. H. Roxo é uma verdadeira fábrica de loucos. É um agente provocador de delírios perigosíssimos. Dr. M. O. de Almeida, entre os dementes que diariamente dão entrada no hospício, a maioria vem dos centros espíritas. Embora essas citações feitas por pessoas abalizadas no seu campo de medicina, Allan Kardec tenta explicar que não existem só espíritos do mal, mas que Deus também permite que os bons espíritos venham nos dar bons conselhos. E ele diz o seguinte: de fato, como crer que Deus apenas ao espírito do mal permita que se manifeste para perder-nos, sem nos dar por contrapeso dos conselhos dos bons espíritos? Livro dos Espíritos, na página 41. Até que é razoável essa opinião de Kardec, porque são os conselhos justamente daqueles espíritos que se declaram bons, é que esses espíritos são unânimes em negar a nossa redenção por Cristo. Então já podemos citar 2 Coríntios 11, 13 e 15, que aponta a possibilidade de espíritos malignos se transfigurarem em espíritos de luz, como se fossem realmente bons espíritos. Entretanto, negam o fundamento das Escrituras Sagradas, que é a nossa redenção por Cristo. O que dizer do relato de 1 Samuel capítulo 28? Samuel já morto, realmente apareceu a Saul? Entendemos que não apareceu e damos as razões que provam que houve ou fraude ou manifestação demoníaca. Em 1 Samuel 15:23 lemos: daí Deus não lhe responder mais, de acordo com 1 Samuel 28:6. Havia três maneiras de Deus comunicar-se com os homens nos tempos antigos. Primeiro, por sonhos, que era uma revelação pessoal, de acordo com Jó 33, 15 a 17. Uma segunda, por Urim e Tumim, que era chamada a revelação sacerdotal, Êxodo 28, versículo 30. E por fim, por profetas, que era uma revelação inspiracional, de acordo com Hebreus 1, versículo 1. Não se pode entender que Samuel, enquanto vivo, um homem santo, depois de morto, pudesse prestar-se a obedecer a Pitonisa, que era uma mulher abominável por causa da sua prática proibida por Deus. Deuteronômio 18, 9 a 12, Isaías 8, 19 e 20. Não se pode admitir que Deus tenha proibido a feiticeira e a consulta a mortos e depois ele próprio concordasse em permitir a feiticeira trazer de fato o espírito de Samuel.
Isso seria uma incongruência com base em Tiago 1,17. Em 1 Samuel 28,13, a mulher diz: "Vejo deuses que sobem da terra." Quem eram? Só podiam ser deuses do inferno. Comparemos Apocalipse 12,7, Marcos 5,9 e Lucas 8,30. Nessas passagens bíblicas, o possesso de Gadara, ou melhor dizendo, gadareno, reclamava de Jesus que não o mandasse ou não mandasse os espíritos que estavam no gadareno para o abismo, para o inferno antes do tempo. Então, aí está uma posição que esse espírito que falou a Saul como se fosse Samuel era um espírito enganador. E também conhecemos que o diabo pode transfigurar-se em anjo de luz, como diz 2 Coríntios 11, 13 e 14. Agora, taxativamente, os mortos não se comunicam com os vivos. No livro de Hebreus 9 e 27 está escrito o seguinte. E lemos mais em Lucas 16, 19 a 31, que o rico falecido, ele pedia lá no Hades que um dos mortos fosse ter a casa dele. E a resposta de Abraão foi negativa. Lucas 16, dos versículos 19 a 31, conta que Jesus falou a respeito. Por fim, o resultado dessa consulta de Saul foi trágica para ele. E essa tragicidade pode ser vista em 1 Crônicas 10, 13 a 14, onde se lê que Deus o matou por causa dessa prática abominável. De acordo ainda com Deuteronômio 18, versículos 20 a 22, as profecias devem ser julgadas. Essas do pseudo Samuel não resistem ao exame, são ambíguas, imprecisas e infundadas. Primeiro, Saul não foi entregue nas mãos dos filisteus. Isso se pode ver em 1 Samuel 28 e 19. Saul se suicidou, de acordo com 1 Samuel 31, 4. E veio parar nas mãos dos homens de Jabes de Gileade. 1 Samuel 31, 11 a 13. Então a profecia da pitonisa, tu e teus filhos estareis comigo, como se fosse de Samuel, em 1 Samuel 28, 19, não se cumpriu literalmente. Não morreram todos os filhos de Saul, como insinua essa profecia obscura. Ficaram vivos pelo menos 3 filhos de Saul: Isbosete, Armone e Mefibosete. Morreram apenas 3, de acordo com 1 Samuel 31, 6 e 1 Crônicas 10 e 6. Pastor, então, diante desses relatos, qual a situação dos mortos segundo a Bíblia? Nós evangélicos cremos que no intervalo entre a morte e a ressurreição do corpo, a alma sobrevive e permanece em estado consciente e inteligente. Emprega-se também na Bíblia a expressão para o corpo, do grego soma, como sendo o homem exterior, e para a alma, do grego psique, e espírito, do grego pneuma, a expressão como o homem interior. Então, lendo 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 16 a 18, mostra que há uma sobrevivência do que nós ali encontramos como homem interior.
O que é a alma? Entendemos que a alma é uma entidade consciente e inteligente que habita no corpo e que se separa do corpo por ocasião da morte física. Isso nós lemos em Mateus 10, 28. Algumas vezes, a palavra alma e a palavra espírito são empregadas como sinônimas, falando da parte imaterial do homem como sobrevivendo à morte da matéria, ou seja, do corpo. É o caso, por exemplo, de Eclesiastes 12, versículo 7, Atos 7, 59, comparadas com Mateus 10, 28 e Apocalipse 6, 9 a 11. Então, os textos de Eclesiastes 12, 7 e Atos 7, 59 falam da sobrevivência do espírito, e Mateus 10, 28 e Apocalipse 6, 9 a 11 abordam a sobrevivência da alma como a parte imaterial, invisível do homem e que sobrevive à morte do corpo. O que acontece ao cristão ao morrer? Depois da morte física, o cristão vai estar com Cristo no céu. 2 Coríntios 5, 6 a 8. Filipenses 1, 21 a 23. Enquanto isso, o incrédulo vai para o Seol, Hades, que em algumas traduções aparece como a palavra inferno, e lá permanece em estado consciente de tormento. Então, Seol, Hades, indica o lugar da alma no intervalo entre a morte e a ressurreição do corpo, até a vinda do Senhor Jesus Cristo e sua ressurreição dentre os mortos. Isso é visto em Lucas 16, 22 a 25. E depois da ressurreição de Cristo, então os que morrem crentes em Cristo vão para o céu, de acordo com as passagens já citadas de 2 Coríntios 5, 6 a 8 e Filipenses 1, 21 a 23. Já os ímpios, eles vão para este lugar chamado Seol, Hades, e ficam em estado consciente de tormento até o dia da ressurreição. Depois do juízo final, os ímpios vão se juntar aos seus corpos e irão para o lugar que a Bíblia chama Geena, ou Lago de Fogo, e estarão por toda a eternidade afastados de Deus. Apocalipse 20, versículos 11 a 15.